Galera, então é isso aí. Se curtiu, já sabe, deixa aquele like. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat, então me segue lá que é muito importante. E é nóis, galerinha. Já saiu 3 vídeos de canal hoje, estão com um feeling, estão muito legais os vídeos. E é nóis. Um beijo, um abraço e fui.